Olá, vou mostrar como fazer a amarração da CBNF para diferimento de ICMS. Vou mostrar, vou colocar o meu produto como ICMS, o CFOP de uma operação. Vou usar um código declaratório de Santa Catarina, mas pode ser do seu estado. Estou usando Santa Catarina porque o meu estado é Santa Catarina. CST51 e vou usar o código de reflexo que já existe, que é o 170 para diferimento. Esse código de reflexo, ele vai estar tá com base alíquota e o valor do diferido. E vou salvar. A texto que eu vou usar, vai ser a 514. Ela vai estar tá configurada com calcula como sim, o livro podendo estar tá isento, tributado ou outros. Situação tributária do CMS 51. A opção 3 que eu estou usando como teste de diferido e o percentual do diferimento 60%. Então vamos fazer o pedido. Vou pôr uma operação interna. Minha natureza aponta para cá, vou preencher, vou pôr o mesmo produto que eu fiz a amarração, que chama ICMS, uma unidade a 1.000. E até isso que eu estou usando que é 514. Opa. Quando eu vou em outras ações planilhas, o sistema fez o diferimento do valor do ICMS, que é R$ reais que vai ser tributado. Quando eu vou em lançamento da apuração e valor declaratório, ele vai trazer o valor do ICMS que foi diferido, que é o 108. vou preparar. Para quem é mais técnico, eu vou mostrar como fica a tabela CDV gravada. Foi faturado, para quem é mais técnico, CDV. Ele grava as informações, o valor diferido que não é tributado e anote os dem e as demais informações. <music>